professor comete um abuso de autoridade que me deixa muito irritado, que é: professor, passe ao banheiro! Qual é a autoridade que o maluco tem pra falar não? Né, pra ir, pra você não pode não, você ir ao banheiro. Vai cagar na calça aí, minha filha. Vai não, hoje na você calça. Vai cagar nas calças, exatamente. Ah, exatamente. Quero imagina. Que você se humilhe. Que é isso? Que sacanagem com o aluno. Que falta de respeito com os caros alunos aí nesse Brasil, rapaz. Enfim, no próximo bloco você vai saber de tudo isso e muito mais aqui no 15 Minutos. Maravilha, até o próximo bloco. Kevin, posso ir ao banheiro? Não, não, rapaz. Você por tem favor. Que ficar até o final, apresentar o programa até o final. Mas como é que eu vou fazer aquilo? Não. Que isso aqui não suporta. Veja, a capacidade é pequena.